verde, gente, olha, verde, verde, verde. Tem 50 tons de verde aqui, que nem o livro. Hoje eu tô pensando em fazer uma loucura. Adoro. Coisa mais ousada. Dobra a roupa. Mãe, eu não quero stand-up, não quero festa, não quero bolo, não quero nada. Eu só queria ter morrido na cruz e ressuscitado 3 dias depois, só isso. Esquece essa história de cruz. Quer que eu traga um leproso pra você curar? Não. Pô, Juscelene, de novo? Oi, mãe. Mãe, eu sei que tá tarde, tô trabalhando. Amor sério. Ô, oh, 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 que isso? Não, a gente tava se conhecendo. Ah, coisa recente. É, 3 ou 4 anos. Vem comigo e fica quieto. Oh, mas eu não vou beijar ninguém, cara. Você sabe que eu odeio que mexam nas minhas coisas. Como alguém pode ser feliz assim, abandonada? Eu nunca quis ser casada com... Com quê? Com uma aleijada, é isso? Não, uma broxa! Porta! Que é isso? Desculpa, dá licença, deixa eu falar com ele. Amigo, que beijo foi esse? Beijei, você falou beijo, beijei. Eu preciso de uma coisa mais intensa, mais cinema, cinema europeu, sabe? Uma coisa mais... Como assim? Mãe! Espera só um minutinho. Vai se fuder! Conhecer a palavra de Deus. Sai daqui, cara. Oi? Sai daqui! Sai daqui agora! Sai! Me dá uma chance pra eu provar pra você. Amor, não se mede com fita métrica, não se mede com calendário. Deixa. Vai embora. Desisto. Proibido o celular. Cala a boca, seu imbecil! Desliga o celular. Tá bom. Obrigada. Mais alguma coisa, senhor? Senhor, sua arma e seu saquinho. Você tem um amante? Descobriu qual é o meu problema? É, olha, aqui em cima tá tudo certo. Eu posso ver lá embaixo? Tá bom. Licença, dona. Amor, eu sei que as coisas não são como eram antes, mas a culpa foi minha. Não, amor, a culpa foi minha. De jeito nenhum, amor, a culpa foi minha. De jeito nenhum, a culpa é minha. Olha, dona, eu não posso, eu não posso. Eu não tenho a ferramenta certa. Quer dizer, eu até tenho a ferramenta, mas eu não posso usar agora, entendeu? Eu tô super atrasado, aí eu tenho o que fazer. Eu volto depois, tá bom? Meu banheiro! Tchau, dona. Retire sempre, boa.